Uma mulher acabou matando o marido na frente dos filhos, também na Serra, gente. Outros órfãos do crime, gente. Essa mulher, ela tinha medida protetiva contra o marido, já tinha sido agredida outras vezes e acabou matando o marido. A Suzy tem informações pra gente desse caso ao vivo, uma tragédia em família também, né, Suzy? Boa tarde. Boa tarde, Bruna, George e amigos do TN. Realmente, uma tragédia em família anunciada, já que o relacionamento dessas duas pessoas já vinha conturbado há muito tempo, viu? E olha, nós acabamos de saber agora há pouco que essa mulher já tinha, inclusive, tentado matar o marido uma outra vez. Foi em dezembro do ano passado, quando ela colocou fogo no corpo dele. E mesmo assim, mesmo com esse relacionamento tão tempestuoso, eles continuaram juntos. E como você bem disse aí, ela tinha uma medida protetiva e nem ela mesma respeitou, porque voltou para o marido. Esse crime aconteceu em Carapina Grande e foi essa madrugada. Nós fomos lá, conversamos com vizinhos, amigos e temos outras informações para vocês. Vamos acompanhar a matéria. O casal morava nesta casa em Carapina Grande, na Serra, cerca de 2 meses. Tempo marcado por muita briga e confusão. Ela gritava a noite toda com ele, a madrugada toda. Era uma gritaria sem fim, aí incomodava a gente que mora aqui. Eles tinham um relacionamento muito conturbado, eles discutiam muito. Era várias brigas de madrugada, a noite toda. Uma vez eu vi uma agressão, eu vi ela agredida. Os vizinhos acompanharam preocupados a relação em que os dois viviam discutindo. Em uma das brigas, a mulher foi agredida pelo companheiro com uma telha. Ele estava com a telha na mão e depois eu vi o braço dela cortado, assim. Mas foi a única vez que eu vi que ele realmente bateu nela, que das outras vezes, ela que batia nele, parecia. Toda semana, era só eles beber. De acordo com testemunhas, ontem Gledson chegou de madrugada alterado, teria bebido. E ao subir as escadas, começou a agredir verbalmente a companheira. Teria, inclusive, nesse momento, cuspido na cara da criança de 4 anos de idade, filha dele. A mulher não gostou. Eles começaram a discutir. Gledson teria partido para cima da mulher, que para se defender, pegou uma faca e acertou uma única facada no meio do peito dele. Ele ainda, meio desorientado, sentou no sofá. Vendo que a situação era grave, a mulher saiu de dentro de casa e foi pedir ajuda à polícia. O crime aconteceu por volta das 2h30 da madrugada de hoje, na frente dos filhos. Uma menina de 4 anos e um bebê de 10 meses. Quando os policiais chegaram, não tiveram tempo de socorrer a vítima. Gledson Paranhos Nazaré, de 31 anos, já estava morto. A mulher dele, uma dona de casa, também de 31, foi levada para prestar depoimento na DHPP. Apesar de ter uma medida protetiva contra Gledson, os dois continuavam morando juntos. Diante do histórico de agressões entre ambos, o delegado entendeu que a atitude da dona de casa foi em legítima defesa e ela foi liberada. Pois é, a mulher foi liberada, a gente foi até a casa dela, ela não se encontrava, parece estar na casa de familiares e não teria retornado ainda para aquele local. O dono da propriedade disse que ela comentou que voltaria para pegar as coisas, pagar o último aluguel que estava devendo e aí continuar a vida. E eu queria pedir desculpas porque o hábito do cachimbo faz a boca torta, acostumada com a Bruna todos os dias, hoje é a Isabela que está aí ancorando o TN1 junto com o George, né? Mas olha, George e Isabela, aconteceu um outro caso muito parecido com esse, em que a mulher tomou a iniciativa de matar o marido. Foi no sul do estado e em Mimoso. Você já imaginou que situação? Maicon Lopes Magalhães, de 33 anos, foi esfaqueado dentro do próprio carro. Ele conseguiu dirigir ainda, mesmo ferido, até o quartel, pedir ajuda ao corpo de bombeiros, mas morreu ao dar entrada no hospital. Para sair de casa, a mulher dele usou como artifício a informação de que estaria em trabalho de parto. Já na estrada, na ES-391, lá em Mimoso, os dois começaram a discutir o motivo. Ela acusava o marido de levar mulheres para dentro de casa. Durante essa discussão, ela acabou esfaqueando o marido. Tentou falar para a polícia que ele teria sido vítima de um assalto. Mas ao prestar depoimento, esclarecimento de como foi o caso aos policiais, acabou entrando em contradição e assim os policiais desconfiaram e ela foi presa. Mais um caso aí. Como vocês disseram, né? De violência
entre casais, entre esse relacionamento conturbado. Imagina só, a mulher grávida precisar matar o marido por uma desconfiança. Ela deveria ter ele do lado para criar, né, um filho. E agora vai ficar presa e muitas vezes pode ter o bebê até dentro do próprio presídio, uma situação que já é bem, bem, bem triste. Isabela, George, vocês. É verdade, Suzy, são casos gravíssimos. De antemão, claro que eu te perdoo, avisar você e os amigos do TN. A Bruna está de folga esse restinho de semana, está passeando. Estarei com vocês aqui, peço pra, licença para estar no TN1, também estou à noite no TN2. Mas voltando ao assunto, são casos gravíssimos, né? São famílias que acabam, crianças que ficam órfãs por essa situação, né? A gente mostrou o caso com a Vanusa, o pai assassinado na frente do filho, depois uma mãe que acaba matando o esposo, né? A mulher mata o marido por conta de uma discussão, ou seja, as crianças também já viviam nesse ambiente e agora essa vítima aí que foi assassinada pela mulher, ou seja, a mulher estava grávida de 8 meses, mata o marido por uma discussão de ciúmes, o que será dessas crianças, né? Esse que vai é o triste. Vai nascer sem conhecer o pai também. É, muito triste essas histórias. Bom, vamos seguindo, obrigada, viu, Suzy, pelas informações.